Mr. Sandman, bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen. Give him two lips like roses and coffee. Pesadelo, de novo. Sim, tá cada vez mais real. Você tem certeza que tá tomando remédio direito, Alice? Eu já disse que sim, Daniel. Eu tenho certeza que tem alguma coisa real nisso. Eu não sei porquê, mas toda vez que eu sonho, eu sinto que tem alguma coisa diferente nele.